Eva, por que você não me odeia? O que quer dizer? Eu te tratei horrivelmente, eu te magoei, eu usei você. Não, você não... Eu usei, sim. No fundo, eu sabia que não ia dar certo, mas me aproveitei mesmo assim por puro egoísmo. Então, por que você não me odeia? Porque eu amo você. You know that I can get you more, a little more, whatever you need, what you need. Pois não deveria. A little more.